Mas quando Isaías disse isso, uma daquelas criaturas celestes subiu até o altar e trouxe de lá numa tenaz. Tenaz é como uma ferramenta comprida que se usa em fundições, semelhante a uma tesoura. Você abre aqui com a mão para não queimar a mão, e na ponta ela pega pedaços de fundições que estão muito quente para a mão humana. Então você pega lá para fazer teste, para fazer alguma experiência. E aquela criatura celeste foi lá no trono, e debaixo do altar, com uma tenaz, ela pegou brasa viva e desceu com as suas 6 asas, desceu até a terra, e a brasa não apagou. E quando chegou diante de Isaías, ela passou nos seus lábios e disse: pronto, está purificado, o fogo do céu não queima, ele apenas purifica. Quem eu vou enviar? Envia-me a mim, Senhor, eu já estou purificado. Glória ao Senhor. Eis que esta brasa viva passa agora no teu coração, na sua mente, na sua boca, nas suas mãos, nos seus pés. Purificado seja a sua vida dentro da graça que há em Jesus Cristo. E o Senhor pergunta: você crê na ressurreição? Você crê em Jesus Cristo ressuscitado? Então diz ele, como disse para Zaqueu: me convém pousar na sua casa, convém a Cristo entrar no teu ministério, entrar na tua mocidade, entrar no teu casamento, entrar no meio da orquestra, entrar dentro desta palavra. Glória ao nome do Senhor. Irmão, irmã, creia em Cristo ressuscitado. Quando ele ressuscitou, a terra tremeu, a terra tremeu.
presença de Deus se não lembra. Espírito de Deus. Aleluia, Jesus! Glória a Deus! Dá mais para ouvir o microfone.